Defenda a maleta de informações. Faça sua seleção. A maleta de informações foi roubada. Deixaram uma maleta cair. Informações recuperadas. Uma maleta de informações foi roubada. Deixaram uma maleta de informações cair. Maleta de informações foi roubada. Uma maleta de informações caiu. Uma maleta de informações foi roubada. Deixaram uma maleta cair. A maleta de informações foi roubada. Deixaram uma maleta de informações cair. Uma maleta de informações foi roubada. Vitória dos atacantes. A maleta de informações precisa ser reivindicada. Faça sua seleção.
Uma maleta de informações foi roubada. Deixaram uma maleta de informações cair. Uma maleta de informações foi roubada. Uma maleta de informações foi roubada. Informações foi roubada. Uma maleta de informações foi... Vitória dos atacantes. Defenda a maleta. Faça sua seleção. Uma maleta de informações foi roubada. Uma maleta de informações foi roubada. Uma maleta de informações caiu. Uma maleta de informações foi roubada. Deixaram uma maleta cair. Uma maleta de informações foi roubada. Deixaram uma maleta de informações cair. Vitória dos atacantes. Capture a maleta de informações. Faça sua seleção. Uma maleta de informações foi roubada. A maleta foi recuperada.
informações foi roubada. Uma maleta de informações foi roubada. Uma maleta de informações foi roubada. Informações foi roubada. Trabalho.